Feito aqui, ó, até o último pontinho, tá vendo? A gente sobe novamente com três correntinhas, que equivale a um ponto alto, viramos e vamos fazer pontinho sobre pontinho novamente, ó. Ponto alto Peraí, soltou aqui. Ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto até o final da carreira, tá? Até o último pontinho. Feito aqui, ó, até o último pontinho, tá vendo? A gente sobe novamente com três correntinhas que equivale a um ponto alto. Viramos e vamos fazer: ó, ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto. Então, pessoal, essa é a repetição. Tá, vocês vão fazer esse processo até alcançar aí o tamanho que vocês querem. Essa faixa tá. Eu já tenho aqui um passo bem adiantado, já tô com a minha pronta. Esse tamanho quem decide também é vocês, tá? Vocês podem fazer aí do tamanho que vocês quiserem. É bom vocês colocarem na cintura ali para vocês terem uma ideia do tamanho, é porque tem que dar um lacinho, né? Com ela. Tem que passar na cintura e dar um lacinho, tá? Então, aí vocês façam até o tamanho que vocês querem. Quando vocês finalizarem aí, é só cortar e arrematar do jeito que vocês preferirem, ok? Agora, pessoal, vocês vão pegar um marcador diferente, tá? De cor diferente e vão marcar o meio da saia na parte da frente, do mesmo jeito que a gente fez aqui embaixo, né? A gente tem a nossa fenda aqui, ó. Tá vendo? Aí, ó, eu marquei, ó, seguindo a minha fenda, tá vendo o mesmo pontinho, tá vendo? Referente. Façam isso nas de vocês. Marquem onde é o meio ali referente à fenda de vocês, aquela parte da frente, OK? Feito isso, vocês vão pegar os marcadores de vocês também e colocar ó essas presilhinhas, essas presilhinhas aqui, tá? Prendendo na saia onde vocês querem elas, ok? Olha só, eu prendi aqui, que eu quero uma aqui, quero uma aqui, quero nas minhas laterais, certo? E aqui na parte das costas, que a minhas são seis, tá? Então, façam o mesmo na de vocês aí, para agora que a gente já vai fazer o COS. A gente já vai prendendo, tá? Então, vamos lá. Ó. Vamos amarrar a nossa linha bem nesse pontinho aqui, ó. Do mesmo jeito lá da fenda, tá, gente? Que as COS que a gente vai fazer lá aberta, essa parte de cima aqui, tá? É um detalhe. Olha só. Meu marcador tá aqui no meio, tá vendo? Então, eu vou pegar aqui, ó, no primeiro pontinho. Antes do marcador, tá? Olha, aí, no primeiro pontinho, antes do marcador, vou amarrar a minha linha para gente começar a trabalhar essa parte de cima aqui, ok? Agora, ó, a gente vai subir aqui, ó, com três correntinhas que equivale a um ponto alto. Deixa eu tirar essa parte aqui de trás pra facilitar para vocês verem. E vamos aqui, ó, no próximo pontinho. Vamos fazer um ponto alto. Dentro de cada espacinho desses, vamos fazer três pontinhos altos, ok? Um, dois, três. Três pontinhos altos. Sobre cada pontinho alto, vamos fazer um pontinho alto, tá? Ó, ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Dentro do espacinho, é três pontinhos altos. Um, dois, três. Vocês vão fazer esse processo até chegar aqui, ó. No primeiro, no primeiro na primeira presilhinha, tá? De vocês. Então, eu vou fazer quando eu chegar aqui, eu volto com vocês. Fiz aqui, ó, até chegar aqui, onde eu marquei que eu quero a minha presilhinha, tá vendo? Minha presilhinha tá aqui. Aí, gente, eu vou tirar o marcador aqui para facilitar, tá? Eu já cheguei. Olha só o que que eu vou fazer aqui. Agora, esses três pontinhos altos daqui desse espacinho, olha que eu coloquei as minhas brisilhinhas sempre nos espacinhos, tá? Eu coloquei todas no espacinho para facilitar. Aí, ó, cheguei aqui, tá vendo? Vou pegar aqui, ó, vou fazer o ponto alto, os três pontos altos que é aqui dentro. Vou fazer aqui dentro, mas pegando na preselinha, tá? Olha, na cabecinha do ponto, olha, no pontinho alto peraí, peraí, ó, vou pegar aqui no meu pontinho alto, tá vendo? E vou passar aqui dentro, ó, pra prender. A gente já vai fazer essa carreira prendendo, ó. Fiz o primeiro aí no próximo pontinho, ó, faço pegando, ó, do mesmo jeito, tá vendo? Peguei, olha, passei aqui peguei, pegando nesse espacinho e prendendo na prisilinha, tá? E o outro pontinho, porque são três pontinhos, né? Da nossa prisilinha e são três pontinhos aqui atrás, dentro do espacinho, olha. Três. Agora a gente continua a carreira normal, tá? Fazendo pontinho alto sobre pontinho alto e dentro de cada espacinho. Fazemos três pontinhos altos, olha, ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto, dentro do espacinho, três pontinhos altos. Um, dois, três. Então, vocês vão continuar fazendo esse processo em cada. E sempre quando chegar na presilhinha de vocês, vocês vão fazer dessa mesma forma que a gente fez aqui, tá? Prendendo o pontinho já na brisilha, tá bom? Então façam esse processo na carreira toda. Quando eu tiver finalizando a carreira eu volto com vocês. Prontinho, gente, olha, cheguei aqui no final da carreira e agora a gente vai para a próxima carreira, tá? Essa parte a gente deixa abertinha assim, a gente vai trabalhar em carreira de ida e volta, ok? Vamos subir aqui, ó, com três correntinhas que equivale a um ponto alto. Vamos virar a nossa peça e vamos fazer, ó, quatro pontinhos altos, contando com essas três correntinhas que a gente iniciou. Três, quatro. Quatro pontinhos altos, duas correntinhas. Pulamos aqui. Peraí. Pulamos aqui. Dois pontinhos de base. E vamos fazer quatro pontos altos novamente. Um, dois. Três, quatro, duas correntinhas, pulamos dois pontinhos de base e fazemos quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Deixa eu finalizar aqui o quarto pontinho. Façam esse processo na carreira toda. Finalizei aqui a carreira, ó. Fiz os quatro pontinhos, tá? Do, do jeito que a gente inicia a carreira, a gente tem que finalizar, tá? Olha só, eu iniciei com os quatro pontinhos, finalizei com os quatro pontinhos. Vamos então para nossa próxima carreira. Vamos subir aqui com três correntinhas que equivale a um ponto alto. Viramos o nosso trabalho e vamos fazer aqui uma carreira toda de pontos altos, tá? Então vamos fazer, ó. Ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto. Dentro dos espacinhos, vai ser sempre dois pontos altos, tá? Um, dois. Ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto. Dentro do espacinho, dois pontinhos altos. Então, façam esse processo na carreira toda. Prontinho, gente. Fiz aqui, ó, até o final da carreira, tá vendo? Aí eu cortei a minha linha. E agora vocês vão amarrar do lado direito, né? Que vocês vão trabalhar o, o acabamento do lado direito. Prestem atenção. Vocês vão vir e amarrar a linha de vocês bem aqui, ó, bem nesse pontinho alto aqui. Ok, e aí vocês vão trabalhar o mesmo acabamento que a gente fez aqui, ó, na parte de baixo, do mesmo jeitinho que a gente fez de cá, aqui embaixo, né? Vocês vão fazer aqui em cima. Então não tem a necessidade de eu estar fazendo com vocês, porque a gente já fez, tá? Então eu vou fazer todo esse acabamento e aí eu volto com vocês no próximo passo. Prontinho, gente, fiz o acabamento, olha. Todo o acabamento aqui dessa parte de cima do nosso cos, né? E agora, o, o próximo passo é prender essas presilhinhas, tá vendo? Aqui eu já prendi, vou fazer essa aqui com vocês, tá? Vamos prender aqui com a agulha normal, tá, gente? Eu coloquei um pedaço de linha e vamos lá. A minha presilinha aqui, ó, eu fiz com cinco carreiras, né? Então, eu vou contar aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Então, vai ser aqui, ó, que eu vou prender, tá? Na carreira referente, tá, gente? Olha, dessa forma, tá, a gente? Vai prender aqui. Aí, eu venho aqui, ó, por trás com a agulha, tá? Passando a linha. E vou passar aqui, ó, no primeiro pontinho da minha presilinha, tá vendo? Olha, e puxo. Agora eu vou passar no próximo pontinho e lá na mesma carreira, ó. Que eu preciso prender na carreira referente. Eu vou passar para trás a minha agulha, tá vendo? Puxando a minha linha e já costurando. Agora eu vou passar para frente, ó. Olha, de, de, de dentro, né, para fora, ó. E aí eu pego no meu pontinho aqui e prendo. Aí, pessoal, olha, é só vocês cortarem. Tá? E arrematar as pontinhas, ok? Deixa eu mostrar aqui esse que já tá pronto, aqui eu já cortei, já arrematei as pontinhas e fica dessa forma, tá? Aí, vocês façam esse processo nessas presilhinhas todas. Agora, pessoal, vamos passar aqui, ó, essa faixa dentro dessas presilhinhas, tá? Vocês passam nela toda ao redor todo, tá? E aí, a gente amarra na frente. Passei aqui, ó, ao redor todo, tá vendo? E aí, pessoal, vocês amarram aqui na frente, ó, do jeito que vocês preferirem, tá? Dando uma engenhadinha aqui nesse cós. Fica muito lindo. Olha. Tá. E aí, pessoal, a nossa peça tá pronta, ficou maravilhosa.